E aí, mano, depois de 3 meses sem jogar COD, tô aqui de volta. Finalmente lançou a beta do Black Ops 6, que vai ser o melhor COD de todos, confia. Aí, caso a resolução esteja meio estranha, que eu tô jogando num monitor zoadíssimo, tô esperando o meu outro monitor novo chegar. Mas a resolução desse daqui é 1360, mano, nem existe mais essa resolução. Eu joguei um pouco e tá bem gostosinha a movimentação nova, né? Dá pra você fazer várias coisas. O Quickscope tá lento, porém tá satisfatório. Tem que ver como que ela vai ficar upada, né? Pra mirar mais rápido e pá. Agora dá pra fazer isso, assim. Atirar no meio do Dolphin Dive, que é muito estiloso. Dá pra pegar uns clipes insanos fazendo isso. Aí dá pra você correr de lado também. Correr pra frente, correr pra trás. É muito bizarro isso. Vai demorar pra acostumar. Mas abriu bastante possibilidade pra fazer umas plays mais únicas, né? Por causa da movimentação, assim. Tá bem satisfatório acertar esse tiro, cara. Se eu não me engano, dá pra mudar a interface inteira do jogo. Daqui a pouco eu dou uma olhada, na real. Ups, não me viu, mano? Caraca. Quando começar a acertar uns tirinhos assim, nossa. Não, e pior, se eu pegar aqui assim, ó. Eu gosto bastante de movimentação, então pra mim essa daqui tá bem da hora. Pelo menos por enquanto, né? Vamos ver se não vai ficar toda quebrada, né? Mas é, como vocês podem ver, os caras tá tudo voando, assim. Mano, não tô vendo o cara. Pô, da hitmark com a sniper lenta é fogo. Beleza que eu atirei na perna dos caras, o cara voando, velho. Acho que no geral o feeling do jogo tá bem familiar. Tipo, né, é COD, é um COD desses novos, né, dessa nova engine. Pô, faz tempo que eu não acerto uns CS assim. Calma aí. Nem ferrando que eu dei hitmarker nesse cara, mó tiro lindo. Ah, dá pra fazer isso. Mó paz, cara. Só assistindo os caras jogar. Admirando a paisagem. Se aparecer alguém na mira, você só... Os caras voando é muito engraçado. É. Que paz aí. Pô, mano, eu senti a hitmarker vindo. Por que que tá dando hit? Não sei, não era pra dar. Eu joguei um tempinho e eu tava atirando no pé dos caras e tava matando. Agora começou a dar hitmarker, não sei por quê. Não sei se tá passando por objetos ou alguma coisa do tipo. Mas vamos dar um mergulho na piscina aqui. Que isso, velho? A sniper não é rápida o suficiente pra fazer isso, infelizmente. Que isso? O bagulho tá mirando em câmera lenta na água. Meu Deus, que bizarro. Flicada gostosa. Tá, tô pegando jeito, mano. Eu jogando assim, eu sinto que eu tô mais ou menos no Cold War, só que na engine do MW. Pelo menos essa é a sensação que eu tenho. Pode ser que mude depois de um tempo. Cara, vai dar pra fazer umas coisas muito estilosas com essa movimentação aqui. Tô até vendo já. Essa é uma delas, mano. Cair de boca numa granada. Com certeza é uma delas. Sai daí. Eu acho engraçado que COD pra mim é igual andar de bicicleta. Tô 3 meses sem tocar no FPS, mesmo assim eu tô jogando. Eu tô me sentindo super confortável, tá ligado? Essa sniper aqui, ela tá basicamente a Victus. As sniperzinhas da classe da Alp, né? Na moral, mano, eu tô falando que vai dar pra fazer uns bagulho muito louco. Eu só percebi agora, dá pra dar slide pra trás. Olha isso. Então dá pra dar slide pro lado também, deixa eu ver. É, caramba, véi. Toma. Pior que engraçada a sensação da movimentação, porque é bem familiar, mas ao mesmo tempo é bem diferente, sabe? Só que num bom sentido até. Toma. Mano, que foi isso? Entendi nada. Modelei pra matar o cara. Pô, mas tá bem satisfatório de jogar sniper aqui. Tá difícil, mas tá bem satisfatório. Nossa, tô saindo, galerinha. Nossa! A gente vai querer... É a reação do chat de fazer. Não tem preço, né? Que isso, mano? Pega de volta. Obrigado aí, mas não quero não. Matei ele. E aí, mano? Como vai também?
Pô, cara, tá bem interessante, sinceramente. Esse mapinha tá bom. Eu joguei dois mapas só, mas os dois estavam decentes. Porque agora tem um slot único da faquinha, né? Do melee, no caso. É isso mesmo. Segura o melee, aí ele puxa a faquinha. Eu acho que fica com corrida tática infinita, alguma coisa do tipo. Ele tá bem mais rápido. Nossa, a velocidade de movimento da sniper tá bem lenta também. Caraca, o cara chegou no time errado, mano. Pra ele, né? No caso, pra mim foi certíssimo. Toma aí também. Mano do céu, é, o mapa parece que tá bem interessante, cara. Eles deixaram os mapas assim, num tamanho menor, assim, sabe? Que é, tipo, não tá menorzão, um quadrado só, mas eles estão um tamanho decente, sabe? Aquele tamanho agradável. Pelo menos os quais que eu joguei, né? Só joguei dois mapas. Beleza, tá ouvindo barulhinho? Morri por um carrinho de controle remoto, cara. Eu não gostei muito do retículo desse sniper, só que eles falaram que vai dar... Português? Caraca. Eles falaram... Meu Deus! Eles falaram que vai dar pra mudar, tá ligado? O retículo das armas. Ó, tem uma parada bem interessante agora que dá pra mudar a interface do jogo. Tá vendo? O mapa, o local que você quer. Nossa, esse daqui é muito bom, mano. Vai ter o modo streamer também imersivo. E esses daqui são assim. Nossa. Não, você não deixou fazer isso. Você não deixou, né? Puxei. Pô, tava fazendo coisa. Oh, no scope? Ah, pensei que a gemidinha ia dar o tempero final pra acertar o no scope, infelizmente não. Então essa daqui foi minhas primeiras partidas no Black Ops 6. Talvez eu traga mais alguns vídeos, tentar terminar de upar a sniper, né? Mas no geral tá bem gostosinho o jogo. É COD, né? É COD. Definitivamente um COD já feito.